a brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Eu estou aqui na minha cidade de Rio das Flores. O uso de máscara já está liberado, né? Então eu vim a um evento de carros antigos e eu quero mostrar aqui pra vocês. Espero muito que vocês gostem. Olha que lindo. Ai, gente, não tem muitos carros. A maioria já foi embora. Aqui é um estádio de futebol de Rio das Flores. Já foi a maioria embora, né? Que pena. Já joguei muito futebol nesse campo, gente. Aqui é o parque de eventos. Geralmente quando tem show na cidade, vai ter o show da Alexa aqui, ó. Aí. Olha o Pedro Henrique lá embaixo, olha. Gente, olha só. Olha que carro lindo. Gente, o sol tá muito quente. Muita gente já foi embora, já acabou. Olha o tempo. Olha só como é que já tá. Olha ali, ó. Mãe. Escuridão. Mãe. Que tá ali, ó. Mãe. Oi. Oh, vai embora. Vai embora. Que vai, vai. Olha, tá armando uma chuva. Ainda bem que eu vim agora com o Pedro Henrique, mesmo com sol quente, porque vai chover muito. O sol tá quente. Mas o tempo já tá fechando. Que bonitinho dos Patrulha Canina, que esse carrinho. Olha só, todo vermelho, suado. Aquela criança que chegou de banhozinho tomado. Olha. Mãe, vai ficar em carrinho. Que carrinho? A cada. A cada. Olha. Pronto, gente. Chegamos em casa antes dessa chuva.
E olha que tempinho gostoso depois de um calor daquele. Gente, vocês viram o sol que tava. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Se gostou, deixa aquele like, se inscreva aqui no canal. E vem fazer parte da minha família, do meu cantinho. Um beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo.